você é novo no canal, já deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. Para que o YouTube avise quando eu postar vídeo novo, hein, galera. Galera, não façam trilha sem óculos. Eu estou sem óculos hoje e isso interfere muito, pois é muito risco de você acertar um galho no olho e se machucar feio. E isso interfere muito também no rendimento seu da trilha, entendeu? Então sempre com os equipamentos completos, beleza? Só estou vindo aqui porque eu tenho que gravar vídeo pra vocês, senão...
was too young, and I didn't understand that you